Salve, salve galera, tudo bom? Seja bem-vindo mais uma vez no canal. Vocês falam com o André, vamos aí para mais um vídeo. Vamos fazer aqui um pack rapidinho, galera. Ganhamos as bonificações aqui, já joguei todas as partidas contra o computador. Ganhei muitos GPs, contrato selecionado. Vamos lá, vai ser rapidinho. A gente vai fazer aqui um vídeo onde a gente vai tirar aqui, tentar tirar dois jogadores, tá? Um deles aqui vai ser do Play Transfers, que é um contrato selecionado de 5 estrelas, galera. Tá? 5, 4 estrelas. Enfim, eu posso contratar aqui, tá? Eu tenho dois contratos aqui de 4 estrelas que eu ganhei. Eu tô precisando de um lateral direito. Eu tô já de olho nesse lateral direito aqui. Pelo que eu olhei, ele upa bastante aí, tá? É um lateral aí da Roma, tá bom? Ele tem essas cartinhas aqui, tá? Só que ele é um lateral ofensivo, tá? Mas ele upa bastante, tá bom? Eu tenho dois laterais direitos apenas, então vou aproveitar aqui. Vamos contratar esse jogador aqui de 4 estrelas. Eu já contratei um aqui, um meio de ligação. Meio de ligação não, um mate, que é o. Eu tinha um aqui 4 estrelas também. É muito bom jogador, falta o Paulo. Já vou mostrar pra vocês. Ele uba bastante, ele é jovem. Vamos lá, tá aqui o Celik da Roma. Vamos lá. O outro eu fiquei em dúvida, né? Em qual contratar. O Darwin Nunes eu já tenho, mas esse aqui parece ser melhor. Tá, eu peguei esse aqui, ó, que é o Ketelaere. Ele upa bastante, tá? Pelo que eu olhei aqui, ele vai acho que até o overall 96, se eu não me engano. Ele upa bastante aí. Ele é um jogador de filtração, mas ele joga ali pelo setor de meio de campo, tá? Então, meio atacante, SA, atacante. Então é um ótimo jogador aí, é jovem, tá? A resistência dele é alta ali, ó, sem precisar upar muito. As notinhas deles ali são quase perto de 80. Então você vai upar ele muito rápido, tá? O Rudiger eu já tenho. Os outros jogadores aqui não faço muita diferença. Para mim aqui é o Pogba. Eu não sei, eu vou pegar aqui o Darwin Nunes, tá? Eu peguei dois monstros aqui, que eu já daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Vou pegar um jogador 5 estrelas com contrato selecionado. Peguei dois jogadores monstrão, fera brava aqui. Já upei eles, fazendo vários gols. Beleza, aí o Darwin Nunes, mais uma cartinha. Beleza, depois eu vou upar todos esses jogadores para poder adicionar o time aí. E agora a gente vai fazer o pack aqui, tá? Esse aqui é Worldwide. Isso aqui tu ganha também de bonificação, um grátis. Lembrando que eu fiz aí um vídeo, tá? Da atualização, o primeiro vídeo, que eu faço algumas. Falo um pouquinho do jogo e, é claro, faço um packzinho, um ou dois packs, se não me engano. Tá bom? Então fica de olho aí. Bom, galera, aqui esses jogadores eles não upam, tá? Então, todos eles já vêm, por exemplo, aqui o Mbappé com proficiência 90, tá? Então, são jogadores que não upam. Então, você pode rodar aqui, você jogando contra o computador, tá? Você consegue adquirir, tá? Tem vários jogadores aqui, tá? O Ansu Fati, tem o Coman do Bayern de Munique, o Modric, o goleiro Diogo Costa, né? Enfim, vários jogadores aqui. Vamos ver o que que aqui dá pra gente, tá? Eu queria um Mbappé, né? Vamos ver aí se eu consigo pegar. E vamos nessa, galera. Se vier, pra mim já tá ótimo. Eu tô cheio de jogadores aí. Vamos ver quem vai vir. Ih, não é Mbappé, é um Coman. Coman,
Ponta esquerda, jogador do Bayern de Munique. Jogador que começou como lateral no Bayern aí, ó. Lateral direito, passou para meia, ponta, né? Um meia, que é ponta, enfim. É, um ótimo jogador, mas não era isso que eu queria. Enfim, mas ele tá aí, ó. Ele joga pelo lado esquerdo também, tá? É um jogador aí que pode, posso usar algumas vezes. Como eu falei para vocês, eles não têm como upar nem a proficiência nem nada, mas ele já tá aí com as habilidades boas aí, no nível A, a pontuação, ou melhor, estilo de atualização semanal aí, ele tá A. E vamos ver aqui os monstrão que eu peguei aqui, ó. Vou abrir aqui o meu time, tá? E vocês terão aí a possibilidade de ver os monstros aqui que eu peguei, tá? Jogadores aí, ó. Aqui, ó. Deixa eu botar aqui no meu time, fica mais fácil. Aí, ó. Peguei os Cols. Pontos é futebol 5 mil, muito bom jogador. E peguei o Elber. Vamos ver aqui o Elber. É muito bom, faz um, é um jogador que ele é um homem de área, mas ele faz um pivô muito bem, tá? Já tá no máximo aí upado, tá bom? É, eu jogo na proficiência de contra-ataque, então tá aí, ó. Vale muito a pena você botar esse jogador aí no seu time. Eu jogo com dois centroavantes, então, tipo, se você preferir o outro, fica a seu critério. E também como os que eu utilizo, por exemplo, eu uso o Ronaldo, o Benzema, eu tenho o Haaland, mas ele tá como super substituto, né? Então eu uso ele no segundo tempo. Eu tô usando essa semana o Lautaro, tá? Que tá A. E o Elber de atacante, começando o jogo, tá? E os Kovs aqui é um ótimo jogador de passe e finalização, galera. Ele chuta legal também, não é por causa da força do chute, né? Mas o passe dele é muito bom, né? Então tá aí, ó. Vai lá no Pontos de Futebol na loja, pega ele. Tem mais um jogador, acho que se não me engano é o Inamino, sei lá. Mas como ele é 3 estrelas, eu não botei muita fé. Mas é um jogador lendário, se você quiser pegar também, tá? Então é isso aí, galera. O videozinho rápido. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima aí com mais um vídeo. Valeu!